gente, que fofurinha. Ei, meu Deus, como é que eu boto? Aonde? Pra ele vir pegar. Banana. Como é que eu faço pra dar ele? Ele tá fugindo, maninha. Vai se embora, Tom. Tom. Aqui, ó. Aqui, ó. Ué. Vou botar aqui, ó. Pra isso, gente. Que fofurinha. Aqui, ó. Banana. Vai pegar amanhã, olha. Tá aí. Ele vai comer amanhã. Pega ele, Jéssica, pra de cima. Ele vai pegar agora, aí. Aí ele vai derrubar, filho. Será? Vou botar bem em cima, nessa tá bem embaixo, olha. Aqui, olha. Ele vai pegar, que bonitinho. Olha, mãe, ele vai pegar a bananinha. Olha, mãe, ele tá pegando, mãe. Que bonitinho. Olha. Que fofurinha. Tá vendo, gente? Que coisa mais linda. Veio pra comer a banana. Gostoso? Que carinha, essa vergonha. Tá comendo. Que bonitinho. Ah, que bonitinho, hein? Ah, Jéssica, você era pra ter botado em cima. Que fofinho. Mas tá enganchadinha, mãe. Ela não cai, não. Tá. Tá enganchadinha, tá comendo a banana. Eu pesquei com uma casca. Tá comendo a banana. Ah, que bonitinho. Não, não. Ah, Jéssica, vou buscar mais uma, Jéssica. Não, mãe, é só uma mesmo, mãe. Tá comendo banana, meu Jesus. Olha o outro ali, gente. Olha pra aí, que safadeza. Olha. Ô, mãe, quer ser vergonha, mãe. A pessoa pertinho dele mesmo. Tá vendo, Gabi? Digo que ele comer. É. Não, que eles mordem. Pega a casquinha pra galinha, ó. Olha, mãe, tá comendo. Mãe, eu gravar pra pôr. Mãe, eu gravar pra postar no YouTube. Ó, o outro, gente. Chegou. Eita, vai derrubar agora o outro. O outro é avexado, viu? Não dá, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui. Oh, meu Jesus. Olha, olha que fofurinha, mãe. Vai derrubar, tá vendo? Ah, derrubou. Pera aí. Me dá. Enganchei. Aonde, meu? Que eu enganche? Aqui, ó. Aí, na tava, moleque. Aqui, ó, ela tava aí. Aqui, ó. Aqui, ó. Vai comer. Não, é, deixa eu ver. Eu tenho medo, mas é que ele morde. Vem comer, vem, fofurinha. Ei, ei, rapaz. Olha pra aí, que xerimento. O outro tá firmado aqui, ó. Comer banana. Vem comer. Vai, Gabi. Olha pra isso. Agarrado, gente. Oh. Que fofurinho. Agarrou a banana agora, mãe. Soltou. Você só porque eu me aproximei. Vamos embora. Pega a banana, pegue. Mais xerido, né? Ele tá comendo a outra, mãe. Com mais dificuldade ali. Ah, é pra isso. Até mãe de gente. Olha, caiu. Caiu, diga a você que você já perdeu. Ei, rapaz. É o que ele puxou dali. Pega a outra pra comer. Tamanho de gente. Olha, olha, pegou agora. Ele dá uma mordidinha, mãe. Olha, gente, que fofurinha. Comer, não é? Olha, pai, isso. É. Ele não
cansado, se pega, se vai-se embora. Olha o outro. Olha, olha. Foi pegar de novo. Ai, é pra isso. Olha. Os dois ali. Pulou o outro agora. Tá lá de novo. Vem comer, vem. Sai, Gabi, sai, Gabi. Pra mamãe afastar, Gabi. Ah, onde eu botei a banana. Sai daí, Gabi. Que ele volta pra comer. Hum? E foi. E foi. Aqui, amor, aqui a banana, aqui. Vem comer, vem. Aqui, ó. Toma. Aqui, ó. Vem comer. Vem, coisa fofinha. Olha pra isso. Que carinha mais feia. Mais xeridinho. Yeah. Aqui a banana, aqui, ó. Aqui, ó. Rapaz, pulou. Tá os dois ali agora. Deixa eles aí pra ver se eles comem.